Salve rapaziadinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Lorde RP. Se você é novo, já chega e se inscreve no canal, deixando aquele like e compartilhando com seus amigos. Por quê, meu amigo? Porque aqui você vê os melhores conteúdos de GTA aí do momento, beleza? Que Deus abençoe todos vocês. Então vamos lá. E rapaziada, no vídeo de hoje vamos conferir o quê, meu amigo? Rapaziada, o Polka inventou aí um robozinho aí dentro do GTA. Isso mesmo, meu amigo, beleza? O cara criou aí, velho, tipo. Olha só a criatividade do cara. O cara levou o robozinho, esse negócio de Blaze, as coisas. Pra dentro aí do GTA, beleza? E dizer que tinha um robôzinho onde fazia todo mundo ganhar dinheiro. Ou seja, enganando o pessoal. Na moral, velho. Muito bom conteúdo. Então confere isso aí. E já estamos de volta aqui. Ah, eu quero aí acompanhar os melhores conteúdos aí de GTRP. Eu já lhe falei, tu tem que inscrever e também ativar o sininho pra ficar por dentro de tudo. Todos os dias aqui temos os melhores conteúdos aí do GTA RP. Ah, eu sou streamer e não gostei. Entre em contato com a gente que a gente retira na hora, beleza? Então é isso. E ainda lendo mais os créditos também aí nos comentários fixados. Aqui é o canal completo. Conteúdo aqui, né, rapaziada? Robozinho da roleta apenas. Interessados, chama PV, paga a roleta, tô lucrando. Como é meu número, chat? Você sabe meu número? Você sabe meu número? Como é meu número? Assim não sabe não. Pronto, pronto. Bora jogar aqui. Oxi. Vixe, nem dinheiro tem. Vai, Caio, é tu. Eu tô liso, eu comprei uns bagulho. Mas tu não tem 5 mil? Não, tô juntando. Mas vai, pô, ali tu vai ganhar 40, vem. É o robozinho da Blaze, relaxa. Eu vou fazer o robozinho. Tu quer ganhar o quê aqui? Ah, quanto aí tem? Ó, aqui tem carro. Tem 25 mil, tem passou 15 mil, 10 mil. Jogue mais uma. Tem O que que 5 você acha mil. que é melhor pra nós aí? O que tu quer? Fala o que tu quer. Tô querendo dinheiro, né? Aqui é o robozinho, vou falar. Tem barra, é. Cuidado. Ó. Pega. Robozinho, paga, roleta, paga. Conta de 1 até 10 aí. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Só aí, só aí, só aí. Vamos ver, vamos. Só aí. Deixa eu ficar apontando ali porque tu vai pegar. Vamos ver, vamos ver. Rapaz, esse robôzinho seu tá muito bom, não. Tu tem. Eu perdi meus 5 mil. Ei, me presta 1.500 aí. Eu empresto. Empresta não te dou esse 1.500. 707. O robôzinho falou, é galinho, porra. Galinho. 607? 6007. Deixa eu botar aqui. Rapaz, esse robôzinho seu aí. Deixa eu botar aqui. Que eu virei influenciador. Essa é a hora que a roleta recupera tudo que ela Salve, rapaziada. Perdeu. Serve. Gale um pra cima. Puxa, eu tomei logo Oi, irmão. Pô, sou. É porque, tipo assim, eu sou o botzinho da roleta aqui, pra tu me falar. Aí, eu Por quê? mil. 5 mil? É 5? Você perdeu, ganhou 5 mil aí. Eu ia fazer tu ganhar 40, pô. O cara ali acabou de ganhar 40. Como que eu, aí é bom, aí é bom, aí é bom. Tem que pagar. Eu sou o botzinho da roleta. Mas aí eu pego 10, eu pego 20% do cara, tá ligado? Não, faz ele aí, faz dele aí. Tu vai pô, não querer rodou aí, ainda pai. não.
Eu vou não, tô sem dinheiro. Tá sem dinheiro, tá vendo? Sou duro. Empresta aí que eu consigo. Como é que funciona isso? Ó, vou te mostrar aqui agora, robôzinho. Eu vou jogar. Eu vou pegar 15 mil, tá vendo? Calma, deixa eu ver. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou pegar 17.500, tá? Tá. Conta de 1 até 10, Caim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paga a roleta, pega a visão, irmão. Aqui eu lucro todos os dias. Aqui eu lucro todos os dias. Paga a roleta, ó. Aí eu aponto aqui, ó, ó, ó. Besouro Doble é esse nome aí. Ó, ó. Pegou a visão? Pega, 10 mil, pegou tá vendo? A visão? Pega, e o 17 pega. Tava aqui, ó. Eu errei, porque tipo assim... Pega. Deu hora... errado o robô aí, cara. Não, deu errado, porque... errado. Não, não, mas... tá pagando. Era 17, mas eu lucrei, não, porque tá ó, o 17 ficou não, aqui, era ó. Era 17, era não, 17, não, mano. Tá pagando, não, pega deu errado não. Pagou, pagou, porque o 17 ficou aqui do lado, porque essas horas ele trola. Porque eu estudo, eu sei quando tipo a faixinha tá aqui... Ela vai cair pra cá, mas tipo, tem vez que a roleta trola. Mas mesmo assim eu lucrei, ó. Deixa eu tirar a foto. Clientes lucrando. Quer lucrar também? Vem cá, sim. Aqui você só lucra. Irmão, eu vou te prestar o dinheiro. E eu vou querer 90% do que você ganhar aqui. Beleza. Faço o Pix. E se eu perder? Aí se perder, fé pra nós. Então beleza, manda aí. Fala o Pix. 6678. Calma, você não vai jogar agora. Deixa eu fazer o método pra roleta pagar. Posso? Beleza, pode fazer aí. Pega a visão. Ela parou aqui, certo? A gente, às vezes, vocês perdem dinheiro porque vocês têm medo da roleta. Se ela parou aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou ganhar 10 mil de novo, entendeu? E vai ser 9 mil meu e 500 reais seu, certo? Certo. Não, pera aí. Ô, Caim, não atrapalhe meu trabalho. Relaxa, Caim, relaxa. Vem não, comigo. Não, 500 dele, 500 dele, 500 meu. É o quê? Ah, é o quê que tu disse? E 8.500 meu, então? Não, 500 dele, se é 9 seu, 500 meu, 500 dele, é 10. Conta, Caim, conta, Caim. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pode ir, sem demora, paga. E eu vou apontar aqui embaixo, ó, onde ele vai parar. Pega a visão. Paga, porra. Paga. Galinho. Que porra. Galinho. Agora vai de novo que vai ganhar. Vai de novo. Você pode não ter dinheiro. Não, mas dá pra ir toda hora? Dá. Agora de 0 segundo dá pra ir agora. Dá pra ir várias vezes? Um agora de 1 hora e 50. Não, é 1 hora e 50 minutos, menino. Mas vai que agora é a hora que ganha. É um azar e uma sorte. É 1 hora e 50 minutos. Ah, mas então. Ele aí deu azar também. Não, robôs esse mesmo. Ah, é que nós jogamos na porcentagem. Por exemplo, na hora que vem sorte, ao invés de você ganhar só 5 mil, tu vai ganhar 15, 20. Às vezes vem 10, recupera, e compensa, né? Recupera é porque, e às vezes tipo, dobra. Quando dá um passo assim, tipo, tem chance de vir um veículo agora. Tá assim, ó, quando passou, ele faz G1, entendeu? Porque ele dobra a aposta, ele joga de novo. Tem grupo aí desse robôzinho aí? Tem grupo. Mas tu tem que pagar por mês, entendeu? Por mês? Quantos? 1.000? É, 1K por mês. Mas aí, menino, 1K você lucra. Vou nem te dizer quanto tu lucra. Aí, agora é o Martingale aí, né? Agora é o Galo. Vou ligar pro cara aqui pra ele vir e jogar. Que tu vai ver, menino... Ele vai ganhar um veículo. Não, veículo não, deixa eu ler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ele vai ganhar qualquer 15 mil reais, irmão. Será eu quero isso? Ver, eu quero Paga, ver. Paga, eu sou dono do robozinho, calma aí. Eu duvido.
Faz aí, 31,50, besouro, que vai pagar agora. Não dá pra jogar só daqui a uma hora, jagunço. Não. Não dá não, dá não. Tentei, não dá. Cara, já, falei, você... já falei cinco vezes. Deixa eu ver. Não dá. Caralho, aí é foda. Quer jogar toda hora, uma hora, duas horas, mano. Porra, ninguém me atende, mano. Tô abandonado. Porra, agora fodeu. Quem vai ser o ganhador, então? Mano, próximo. Tem que arrumar mais cara, mano. Pera aí, rapidinho. Deixa eu ver se tem alguém. Opa, meu aliado. Ô, robôzinho, cadê? Não, mano, não, eu vou ter que pegar mais gente lá. Buu! Porque ele tá sem... Deixa eu ver se eu chamo alguém aqui pra vir rodar o Pix. Pix na roleta. Tô ficando maluco já. Peraí, vou ligar pro... Fica parado aí vocês aí, fica parado, todo mundo em fileira. Vai, eu tô atrás de você. Tá aí, fileira? Tamo aqui. Brota aqui no cassino, gente, pô. O robôzinho do Pix tá aqui, tá apagando. Robôzinho da roleta! E pode trazer mais gente. Robô da roleta, divulga tá aqui no caso. Divulga no seu Instagram aí, Caim. Fala que... Mas eu... como é que se é daqui duas horas, não vai ficar aqui? Sim, mas aí cada pessoa tem chance de jogar, né, cara? Então vai lá, vou tirar uma foto. Vai lá, aponta pra roleta. Vem. A roleta. Aqui, ó. Só tirar a foto aí. Calma aí. Vai dar pra rodar? Vai dar? Não, eu vou tirar a foto pra divulgar. Tira aí vocês também pra divulgar no Insta. Pra me ajudar aqui com o meu novo trabalho. Robôzinho, não passei... Tem Insta com. Passei 3 anos estudando isso aqui pra dar dinheiro pra vocês. Olha pra cá então, como lançar a foto. Não, vou olhar pra cá pra, tipo, ficar tumbe. E vou pôr... Bota o que na legenda? Bota aqui, ó. Vem cassino. Robôzinho da roleta tá pagando muito. Já curte, comenta pra dar engajamento e me segue. Curte aí, rapaziada. Bricolado cliente. Cliente. Ei, doutora, tu é solteira? Você é linda, sabia? Só não lhe dou um beijo porque você tá trabalhando. Eu adoro uma mudinha, viu? Tá louca? Ô, oi? Tá conversando com a mulher ali. Então o Boca postou no Instagram pra tá fazendo marketing, né, chamando o pessoal e tals. E agora vocês vão ver só aí que vai chegar os clientes aí do Bocadas. Bora ali pegar mais gente pra roleta, os seus amigos vão vir aí. Porque vai, ali, vai. Se alguém girar ali, vai pegar o maior prêmio. Não, então aí nós vamos abandonar o prêmio aí. Então eu vou pegar mais gente ali na rua pra vir. Bora lá pegar mais gente. Vocês estão de carro aí? Calma aí que eu pus a roupa aqui no chão aqui. Vocês estão de carro aí? Então mesmo? Bora lá recrutar. Vem comigo, robôzinho. Ai, trupiquei. Que desgraça! Ai. Opa, cliente. Ai. Chegou. Opa, peixe. Opa, cliente. Moça, não gira, moça. Calma. Moça, você gira, quer moça, ter... Não, gira, moça. Ixi, perdeu não, a vez, hein? Não, calma, moça, não. Moça. É, já não, foi. Não, tu girou, moça? É. Aqui era o robôzinho, moça. Eu ia te fazer tu ganhar muito dinheiro. Mas tu girou ou vai girar ainda? Mentira, não girei não. Ó, é, moça, aqui ó. Eu vou te falar, eu sou o robôzinho, entendeu? É. Tipo assim, aí o cara girou. Ó, vai perder, sabe por quê? Porque não escutou o robôzinho. Não escutou. Aqui é o robôzinho, irmão. Toma aí, o seu passou aí. Aí, ó, 12 mil. Aí você acha que tu lucrou? Não. Porra, lucrou. Não lucrei não. Comigo você lucra, calma.
Rapaziada, aqui é o Robozinho. Eu vou fazer vocês ganhar o triplo do que vocês apostar. Mas aí eu vou querer 25%. Vocês concordam? Não. Que isso? Que isso, cara? Que isso? Vamos sabotar essa porra aqui. Vamos sabotar aqui, o Robozinho. Que isso? Ó, vou fazer o um negócio do Robozinho aqui, ó. Vou fazer vocês ganhar nada mais, nada menos do que 15 mil reais. Calma aí. Conta, Caim. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Podia ser só até 3. 10. De novo, Caim. Cai de novo, de novo. Aí eu não aguento, não, né? De novo, vai. Vai, vai, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa, boa. Ó, oh, você tá vendo aqui que tá no 12 mil. Quem vai ser o próximo ganhador aí? Paga a roleta. Calma, deixa eu só. Pronto, pode ir aí, pode ir aí. Quem quiser girar aí, pode ir. O robôzinho já tá feito. Fica aqui até que eu vou parar a roleta. Pode ir aí, quem vai jogar? Quem vai jogar? Vai aí, do laranja aí, ó. Vai lá, meu irmão gêmeo, vai lá. Vai, pode ir. Já rodei, já ganhei, já. Quem é que vai girar aí? Quem é o próximo que vai girar? Quem é o próximo que vai girar? Rapaz. Igualzinho. Ninguém. Sim. Ninguém. Meus amigos. Valeu, Natan. Vai lá. Gira aí, vocês. Vai lá, de verde. Vai lá, gira aí. Gira aí. Eu quero ver se é verdade, pô. Gira lá. Mas é verdade, eu já sei. Pra saber se é verdade, tem que ser. Eu já girei já, dona. Todo mundo aqui que tá aqui já girou. Tem tempo. Eu já ganhei 125 mil aí já. Fonte, confia. Não, é sério, pô. Tirei 25 mil agora, ó. O homem não falha. Quem girou? Você já girou, Tatá? Eu girei. Ó. Quem girou aí? Aí, não ganhou, viu, Ala? Não. Mas não perdeu também, hein? Agora pode girar que é você vai ganhar. Agora. Aqui é o Galinho. É o Galinho, você também não perde. No Robozinho você nunca perde, você só ganha. Fonte confia, vamos ver. Não, tem que acreditar, você não tá acreditando. Vai vir. Ó, Clint. Vai vir agora. Toma, receba. Oh, mas perdeu? Eita, Robozinho! É Robozinho do cassino! Vocês podem fazer a fila pra eu tirar foto aqui pra eu postar aqui no Instagram com o cliente satisfeito? Bora. Faz uma pose aí, vocês aí. Aí, doutor, a senhora não acreditou aí, ó. Pagou. Ai, doutor. Paga a roleta, aqui é o Robozinho. Fica lá, irmão. 2.500. Fica lá, irmão de branco. Fica ali, ó. Ali. Ali, ó. Fica aí. Pronto, faz a pose aí. Boa. Faz a pose aí, vocês aí, ó. Opa, agora é a hora. Vai, ô de branco, chega mais pra trás. Mão pra cima. Pronto, agora de azul, vem mais pra cá, pronto. Toma. Não foi não, toma. Foi tela azul, foi tela azul de novo. Foi tela azul. Ele vai ter que trocar o celular. Como que é o nome desse robôzinho aí? Robô do besouro. Não, eu só uso do T10, só, mano. Aqui é cliente. Aqui é isso? Aqui é besouros.bet. Aí, besouro. Concorrente aí, ó. Só uso do T10, irmão. E aí, besouro? Valeu aí, rapaziada. Valeu. Valeu, dona moça. É nóis, família. E aí, besouro? Cara da concorrência aqui, ó. Poxa. O que você acha disso, besouro aqui? Pô, mano, tá dando tela azul meu celular. Pô, já sei o que é isso aí. Ô, isso aí é foto de junta, besouro. Consegue arrumar a junta? Ah, besouro. E aí, rapaziada? Porra, ninguém deu um dinheiro pra gente, né? Porra. Mano, e esse bagulho de superpoder? Vamos ver lá fora? Calma aí. Como é que pega esse bagulho de superpoder? Bota no mais cliente aqui pra gente roubar. Que?
Como assim, quê? Relaxa, relaxa. Não dá nada certo. Eita, eu sou de Deus, não posso fazer isso, não. Apesar que eu sou o rei do golpe. Ei, Bizu, sabe que tá dando tela azul? Você tava falando? É falta de junta. Visou. Oi. Caça briga esse cara que não vai matar ele. Nem arma tem, pô. Eu tenho, não, confia. Mas aí só você. Não, pô, dá soco. Se ele te der soco, não, eu mato. Você é louco. Relaxa. Nada. Confia. Então, rapaziada, vocês virem na moral, velho. Que conteúdo muito top. Curti bastante, velho. O robozinho dentro aí do GTRP. Que conteúdo maravilhoso, meu amigo. Ó, não perca o próximo vídeo. Então já se inscreve no canal, deixa o like, compartilha também com seus amigos, beleza? Se você tenha gostado. Um grande abraço aqui do Davi, do canal Lorde RP. Até a próxima, rapaziada. Tamo junto, fique com Deus. Fui, é nóis, doidão.